E o setor da construção está crescendo. E a previsão é de que o número fique acima do esperado, com alta em torno de 3,5%, o melhor resultado desde 2015. Este condomínio em Curitiba começou a ser construído em março de 2020, no início da pandemia de Covid-19. Mesmo com os problemas causados pela crise sanitária, o projeto seguiu e deve ser concluído em novembro deste ano. Foi um momento de muito esforço, muito planejamento, né? E somente assim a gente pôde realmente superar todo esse processo e entregar esse empreendimento que hoje estamos aqui no prazo. Mas, sem dúvida, capacidade de gestão de pessoas, né? Acabamos tendo algumas situações de mão de obra, de ausência com funcionários por algum período e tal. E também muito planejamento em questão de materiais, né? Pedidos antecipados, negociações com fornecedores de uma maneira mais próxima, porque a dificuldade de saber quando chegava o material era notória. Então, muita organização de equipe de obra, planejamento, setor de compras, foi possível colocar o material em obra, ser instalado em dia, né? O empreendimento de dois blocos tem 31 apartamentos e cerca de 70% das unidades já tem compradores. A expectativa é que todas as unidades restantes sejam adquiridas até a inauguração. O sucesso representa a reação da construção civil, setor que tem melhorado nos últimos anos. A cidade de Curitiba, os incorporadores, né? Praticamente, eu digo que não tem imóvel, né? Todos estão trabalhando muito bem, todos estudando muito bem os seus projetos. Então, com a pandemia, o que ocorreu no mercado? Quer dizer, aquelas pessoas que não tinham, por exemplo, sacada, elas foram atrás de empreendimentos que tinham sacada. Quem tinha sacada foi comprar casa. Então, o mercado está sempre em ebulição. Tem outro dado, houve muitas separações nessa época, então é o mercado também é novo. Então, o mercado hoje, com as construtoras trabalhando muito bem, estudando muito bem seus empreendimentos, eu não vejo que, num curto espaço de tempo, esse mercado vá diminuir ou vá ficar estável. Muito pelo contrário, porque hoje também tem financiamento, o que ajuda bastante, né? Hoje você veja, tem os consórcios de imobiliários. Então, dentro do mercado da construção civil, está muito bem. A construção civil teve um aumento na projeção de crescimento para este ano de 2,5% para 3,5%. Se a alta se confirmar, será o melhor desempenho para o setor desde 2015. A estimativa foi divulgada pela Câmara Brasileira da Indústria da Construção. Algumas construtoras estão tão otimistas que prevêem crescimento de até 100%, registrando o dobro de vendas em relação ao ano passado. E diversos fatores ajudaram nessa melhora. Principalmente, né, a atividade econômica, o aumento da atividade econômica e o ânimo dos empresários em continuar investindo na indústria da construção. Vale dizer que esse ciclo, o ciclo da construção é um ciclo longo, né? Então nós estamos tendo reflexo ainda dos investimentos feitos em 2020 e 2021. É um período de 3 anos, então vamos dizer que até o final desse ano ainda se tem esse crescimento, né? E a tendência é gerar um saldo positivo de crescimento econômico. O setor encerrou o primeiro semestre deste ano com o maior patamar de atividades desde outubro do ano passado. Segundo o Ministério da Economia, a construção civil criou mais de 184 mil vagas de emprego no primeiro semestre de 2022 em todo o país. É o maior índice para o período em 10 anos. No Paraná, foram mais de 5.900 vagas criadas no setor de janeiro a junho deste ano. Se tudo continuar assim, está previsto uma deflação. Então, você tem uma deflação econômica no país, isso aí também ajuda a impulsionar daqui até o final do ano.